Olá pessoal, sou Nilcinho, seja bem-vindo ao meu canal, canal do Nilcinho. E aí galera, como é que tá sendo o domingão de vocês? O meu tá sendo ficar na internet, que devido à pandemia, né, não se pode sair. E aí, como é que tá sendo o domingão de vocês? Agora eu vou assistir o Palmeiras, não sou palmeirense, sou timão, mas tem futebol, tem que assistir, né? Então, me conta aí, como é que tá sendo o domingão de vocês? Diz que o Lucas saiu do BBB, é, Palmeiras agora ao vivo, e aí? Vocês vão fazer o que de bom nesse domingão? Eu nada. Eu só ficar na internet, mais nada. Me conta aí. Tô esperando, beleza? E outra coisa, se inscreve no nosso canal, deixa o seu like, dá essa forcinha marota pra gente, beleza? Um abraço a vocês. Vamos assistir o Palmeiras agora. Não tô torcendo pro Palmeiras, não, viu? Tô torcendo, não. Pra mim vai ser 3-0 do time do Tigres. Vai, Tigres! Vai, Tigres! Um abraço, tchau.